Vocês estão preparados para a mais alta meditação? Vocês estão preparados para a palavra, som e consequentemente poder? A música que não é apenas entretenimento, a música que vibra diretamente do centro, a música que também é alimento. Serviço. Escolha dos caminhos, elas me empurrarão. Vou para longe do fraco, do invejoso e do desrespeitoso. Quem sente sabe, quem sente sabe. Yeah. E lá no alto da montanha, esta vive da terra e da meditação. Go, go, go. Caminhos que não levam adiante e que aos rios irão contaminar e aos lixões irão fazer multiplicar. Yeah. Trabalhos de Jah, execute trabalhos de Jah. Trabalhe para Jah, trabalhe com o objetivo de curar. Começa por você, seus atos, suas ações. Cada uma tem sua devida reação. Não pense que não faz diferença, não. Você é a mudança que quer ver no mundo. A consciência coletiva parte de uma consciência individual. Já não podemos depender exclusivamente de iniciativas e governos. Você sabe bem, seus interesses são outros. Quais? Poder monetário, capitalismo selvagem. Caminhamos para o colapso ambiental. Propriamente a era da distração e tempos de levantamento de bandeiras e a busca por uma revolução.